Vários pacientes me procuram com dor na região lateral, sentindo que às vezes mordem a bochecha na parte interna, ou até mesmo rangem ou apertam muitos dentes. Outra queixa desses pacientes é que estão tendo recidivas, tem que voltar a colocar aparelho, ou apresentando perda óssea, ou até mesmo quebrando os dentes. Fatores emocionais podem estar envolvidos nesse processo. Estresse, problemas, ansiedades, trabalho, além da forma que você fala, que você comunica, expressa, usa a sua voz, isso tudo afeta, levando a dores insuportáveis na região da cabeça, enxaqueca. Todos esses sinais, sintomas, impactam negativamente a sua produtividade e qualidade de vida, o que causa ainda mais tristeza e frustração. Mas calma, eu posso te ajudar se você identificou algum desses sintomas. Inicialmente, eu faço uma avaliação bem precisa e após ela eu posso passar exercícios específicos para o seu caso. O meu atendimento é personalizado e eu conto com as mais avançadas tecnologias para te dar mais alívio de dor, qualidade de vida e qualidade de sono para você dormir bem tranquila, impactando seus relacionamentos e trabalho. Então, marque a sua avaliação. Qualquer dúvida pode me chamar. Conta comigo, tá bom? Um abraço.